E aí, minha rapaziada, salve! Muito boa noite! Meu povo lindo, maravilhoso, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos! Bem-vindos a mais uma livezinha de Cold Warzone! E aí, Iagão, aí sim, já chegou dando dedada, né? E aí, bravo, salve, salve. Salve, Vini Alemão, salve, Fabinho, salve, Iagão, salve, Caio. Salve, Renatinho. Salve, Gilmar, muito boa noite, rapaziada. Já vou começando agora, já caindo na loucura, que eu sou meio doido. Comigo não tem muita conversa, muita firula. Bora logo naquela caixa ali, que nós é brabo, louco, doido. Só vou pegar uma arma antes, né? Também, que eu não sou tão doido assim. Não tem arma, o cara tá do lado e tem. Tem um cara aqui, velho. Tem muito cara na caixa. Tô com duas armas igual, boa. Tomara que eu chegue lá, não morri todo mundo, amor. O cara pegou a grana, mano. Tira o cara, ficou. Cadê ele? Eu vou matar você, calma. Eu não tô vendo esse cara, eu tô olhando pra ele e não tô vendo ele, velho, sem bala, fudeu. Eu tava olhando pro lugar e não tava vendo o cara, tava atirando, tentando achar ele, não achava, velho. Cara, que porra. Primeira partida é assim mesmo, rapaziada. Só pra alinhar a mira, relaxa. Primeira partida, tudo normal. Pô, que vacilo eu dei, velho. Fala pra gente sobre a armagueira. Cara, a armagueira eu fiz uma classe ontem, mas eu não gostei muito não, porque a bala acaba muito rápido, você fica em situações complicadas, mano. E aquilo tá boinha pra jogar de média, de longa não, mas de média tá filé, velho. Eu fiz uma classe de Type 100 agora pra voltar a testar ela, porque antes desses nerfs aí, a Type 100 tava muito top, tá ligado? Muito mesmo. Aí eu fiz a Type 100 e vou testar agora essa partida aqui. Quando eu voltar do Gulag aqui, eu já pego a caixa pra testar, se eu não morrer, né? Essa luta pra conseguir voltar pra linha de frente. Se perder, já era. Tá na hora, soldado. Não pega tiro no cara, mano. Relaxa, não, você não viu isso aqui, velho. Você não viu isso aqui foi só pra... Foi só pra desrobar aqui. Eu fiz de propósito só pra dar salve pra vocês no chat. Senão eu não ia falar com o chat, foi mal. Cadê a rapaziada? Hoje o Face não entregou notificação, não? Tá travado isso aqui. Cadê? Cadê todo mundo, hein? Tá bugado, é? Oi, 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 tem alguém aí? Ô, fala no chat aí pra ver se tá bugado isso aqui. Tá bugado, tá travado o número aqui. Cadê todo mundo, velho? Fale comigo aí, rapazes. Aí sim, ó, o Cleito falou. Pensei que tava travado, mano. Que isso, que estranho. Ninguém falou nada, de repente virou um cemitério de palavras. Ninguém falou nada. Hoje tem alguma coisa especial rolando, é que o Face não tá entregando as Notify, tem pouca gente. O que que tá acontecendo? Salve Luiz Alberto, meu brabo. Salve Eduardão, Miguel. E aí, beleza, brabo? Como é que você tá? Salve, salve, meu mano. E aí, Diegão, salve. Que isso, Junião? Aí não, filho. Pensativo, mano. Pensando na morte da bezerra. E aí, Luiz Alberto, meu bruxo, como estás?
Hoje o Face já não notificou, né, mano? Ou tá atrasada a notificação, porque não é possível. Cadê a rapaziada? Não vai chegar junto não hoje? O que que está acontecendo? Fale para mim. Que está havendo? E aí, Hernani? Salve, brabo, beleza? Salve de Paris, mano. Aí sim, hein? Caralho, de Paris, mano. Você é brabo mesmo, hein? Maria, deve estar com as notas, né? Pra estar gastando aí é euro. Salve, Duda Jackson, meu mano. Como é que você tá, rapaz? Duda Jackson é brabo, filho. Brabo demais, mano. Mas bora ganhar essa partida. Começar ganhando, que eu não quero perder, não, hein, mano. Começar a ganhar, hein? Começar com win, hein? Queria pôr meu aspiradorzinho portátil pra carregar. Minha mesa tá sujeira da porra. Preciso dar uma arrumada aqui, mano. Bagunça, né, velho? Boa noite, filho do Camu. Liga o aimbot aí, Brunão. Que isso, mano? Não precisa não. Aimbot é duas partidas pra você alinhar a mira, pô. É que no começo, é que eu sou teimoso. Tipo assim, começou o jogo agora. Eu tenho que cair mais longe, que eu ultimamente eu tenho jogado com a sense muito alta. Tem uns 15 dias, 10 dias que eu aumentei a sense. E aí eu não tô acostumado 100% com ela ainda, tá ligado? Eu tô acostumando. Aí, tipo, eu caí agora, eu tenho que cair no lugar safe, luteando, pra me masterizar a sense, depois eu ruxar nos caras. Mas eu já quero cair no meio da bagunça. Diogo, como é que você tá, lenda? Soldado inimigo por perto. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Bora, bora, que agora é a hora, hein? Agora é a hora, hein? Agora é a hora da verdade. Tá bugado o chat só pra mim. Cara, tá bugado é tudo, porque o pessoal não chegou ainda, mano. Tem pouca gente. Vai fazer 10 minutos de live, já era pra ter umas 200 e poucas pessoas já. 150, 200, tá estranho. Dinheiro a caminho. Intercepte e capture o carregamento. Qual STG meta? Como assim qual STG? STG é STG, não é Diogão? Ô Diegão, você quer saber a classe dela? STG é STG, pô. É isso que você quer saber? Eu não entendi bem. Pô, Luiz Alberto, meu filho passou o dia no hospital hoje, mano. O dia inteiro, velho. Mas ele tá melhorzinho. Alguma coisa viral lá e tomou um remédio lá. E minha mulher ficou o dia inteiro com ele lá hoje. Aqui começa a parada de vômito, tá ligado? Criança vomitando. Ele foi pro hospital. E aí ele toma medicação e espera um pouco pra ver se não vai vomitar de novo, entendeu? Aí, tipo, ele foi medicado e teve que esperar umas 4 horas pra poder dar mamar, pra ver se ia acontecer de novo. Aí, por isso que ficou o dia todo lá, mas graças a Deus deu tudo certo, mano. Ficou bem. Você faz live em outra plataforma? Nossa. Só aqui, mano.
Quantos campeonatos você participou, meu amigo? Mano, só uns 4 só. 3 ou 4. Salve, Rodolfinho, meu mano. Salve, Edu. Boa noite, meu brabo. Como você está? Tudo bom? Qual sub? Você quer dizer meta? Mano, eu vou testar... Estou perdendo o terreno. Depressa! Vou testar Type 100 agora, mas... Meta mesmo tá H4 e Marco 5 ainda. Mesmo depois do nerf, elas continuaram no meta. Porque não pode, pô. Tipo, eu não posso fazer nas duas ao mesmo tempo, não. Eu não tenho um contrato remunerado. Mas eu tenho um contrato que deixa, tipo, as lives ser monetizadas. Essas paradas. Que não tá monetizando, né? Tipo, de ADS. Isso que não dá pra fazer em duas plataformas. Salve, Ricardão. Joga de Drago 9. Caralho, foi longe, hein, mano. Drago 9, bruxo. E aí, Pierreão, beleza, brabo? Como é que você tá, meu mano? Oi, Eduzão. Obrigado, meu bruxo. Tamo junto, mano. Buscar aquela caçada lá, mano. Jefferson Ferreira enviou 55 estrelas. Ô, Jefinho, obrigado, manda, mano. Mais um salve. Tô puto. Claro que eu mando, meu príncipe. Você é louco. Obrigado pelas 55, salve, mano. Como assim eu não mando, mano? Sabe, Raulzinho, melhorou, mano. Tá melhorzinho. Ele passou o dia no hospital hoje e tomou vários remédios. O cara tá aqui embaixo. O cara subiu. O cara tá andando bem devagarzinho aqui, ó. Daniel Antônio Dal Bosco enviou 55. Ô, Danielzão. Obrigado pela 55, meu brabo. Tamo junto, mano. Que isso, valeu demais. Ô, Jefinho, eu falo com você toda hora, caralho. Tá com saudade de mim, mano? Porra, se tiver com saudade, manda um salve no Whats, mano. Eu falo contigo toda hora, meu mano. Você é louco. Porra. O chão tá bravo. Mentira, mano. Tá de brincadeira, velho. Tá de brincadeira você tá aqui dentro, campeão. Não dá ver, a mão não dá, tá atrapalhado aqui. Melhor ir a pé mesmo, ó. Tô trabalhando pra caramba, mas tô presente. Você é fera, mano. Tamo junto. Você sabe que você mora no meu coração, né? Joga de Kimbo pra gente ver a play. Kimbo? Que arma é essa, meu Rodrigão brabo? Se fosse o meu ping, tava morto, pô. Esse aí. Que isso, então? Não tava nada, mano. A galera não aceita, mas às vezes você tem um ping alto, você recebe lag compensation dos outros do jogo. Igual os argentinos, que você dá um monte de tiro, ele nunca morre. Pode ver, direto acontece isso aqui na minha live. Você pega os argentinos, ele nunca morre. Por quê? O ping dele é mais alto em relação ao nosso.
Mas ele tem o lag compensation do jogo. Ajuda ele. Tem um delayzinho na frente. É, às vezes o que você pensa que é bom é ruim. Pô, eu não tenho a classe dessa pistola aí. Será que eu tenho a lupada? É a Kim, você quer dizer, né? Após um dia, 45 estrelas. Ô, meu amigo, muito obrigado pelas estrelas aí. Quem foi? Deixa eu ver. Foi Hernani. Valeu, Hernani. Bravo, tamo junto, mano. Opa. O carro tava dando um ré, eu não consegui pegar o troféu no carro, rapaz. Esse cara não tá lá em pique não, né, mano? Espera esse cara pular, tá longe pra caralho. Não vai entrar no lugar. Não, filho, você não tá botando a chave de fenda na minha mesa pra arranhar não, né? No bico da chave não, pai. Rei da Concertina, meu brabo. Kaique Ferreira enviou 25 estrelas. Ô, Kaique, meu brabo, obrigado. Morri. O cara só ficou parado. Eu tenho que parar com isso, velho. Derruxar nos caras parados, velho. Era pra esperar ouvir o cara, velho. Mas beleza, Deus. Tá bom. Eu fui pular no meio do aberto ali, sem saber onde o cara tava. O cara só parado. Eu tentando ouvir, não ouvi. Eu pensei, né, na minha mente. Eu falei, ah, ele deve ter corrido, né? Aí pulei. Quando eu pulei, o cara tá lá parado, já mirado, já. Só fui morrer. Tem que jogar mais inteligente. Eu tô jogando com muita, sei lá. Não tô pensando nas jogadas. Aí acontece isso. Tem que pensar, rapaziada. Não pode jogar sem pensar. Isso aí é altamente burrice minha. Dava pra matar ele tranquilo. Se eu continuasse mirado, tá ligado? Em vez de pular ali e correr. Porque quando eu corri, ele me ouviu. Aí ele já ficou mirado onde eu tava. Aí morri. É foda. Você não joga ressurgência. Cara, posso jogar, mas é porque eu não gosto muito, tá ligado? Pô, até que eu não tava afobado não, Iago, ali. Porque como eu não ouvi o cara e ele correu, eu achei que ele tinha se movimentado, mano. Não imaginei. Tem jogada que você não imagina. Não dá pra você ler a mente de todo mundo, tá ligado? Sempre você faz um erro ou outro, mano. É normal. Não tem como você fazer todas as jogadas certas. A maioria dá certo, mas sempre um ou outro vai dar errado. E o cara foi esperto também. Ficou parado, mirado, né, mano? O cara foi malandrinho, safadinho, bandidinho. Prova que ainda pode lutar, soldado. Mas bora ganhar também pra nós mostrar pra ele. Fazer o Takashi aqui nós ganha. Pior que eu tava de alerta. Se eu não me engano, eu já tinha pego o alerta. Ele tava de sangue frio. O cara tá jogando muito de sangue frio no solo, mano. Chega a ficar chato. É sangue frio e gosto pra caralho. Foi ajustada.
7.500 eu compro a caixa. Então já dá pra eu comprar a caixa. Ele tá liquidação. Que isso, Alexandre? Tem que assistir, meu mano. Todos os dias estamos aí, bro. Temperadozinho. Boa. Contrato concluído. Caixa de suprimentos encontrada. Tá longe a safe? Não. Salve ele, como é que você tá, meu mano? Boa noite, brabo. Paulão, salve meu bravo. O cara viu o chifre de longe. Aí sim, verdade, velho. Ele viu a gaia de longe, não foi, velho? Só sair desse aberto aqui, ó. Parece que o cara já me viu. Que ele já tinha me visto, já tava me esperando. Como eu faço pra jogar contigo, carai? Yasa, você é um monstro. Que é isso, Junior? Tamo junto, mano. Pô, ultimamente eu tenho... Nem sei, velho. Esse dia eu tô jogando mais com os caras que eu já jogo praticamente todo dia. E solo, porque solo a galera gosta de assistir, tá ligado? Vou pegar um alerta já, mano. Agora acho que eu vou rodar para a esquerda aqui, ó, para poder atravessar lá na frente. O gás está se aproximando, relocando a zona segura. Fala, Paulão, beleza, meu brabo? Como é que você tá? Eu só jogava Caldeira, depois de jogar, comecei a jogar Ressurgência, parei. É, Gustavo, porque Ressurgência é mais fácil, né, mano? Ressurgência, você não tem essa sensação tipo, de você ficar um tempão esperando a partida quando você morre. Você não tem a sensação chata de... É chato morrer em Caldeira, mano. Ressurgência não, você morre e volta. Se seu time tiver vivo, você volta de novo, volta de novo. Vai dar uma melhor, né? Aqui já é um pouquinho mais complicado. Vou aproveitar essa botinha aqui para atravessar a rua. Tem cara de vante aqui, mano.
coadjuvante aqui, mano. O cara mirado em mim. Dois caras parados, mirados aí. Eu sou um otário, né? É dois caras parados. Você acha que eu sou um otário que vou subir na escada? Não, ali não compensava vir não, mano. Tinha dois caras ali. Ali, por mais que eu fosse bom, se eu chegasse e o primeiro cara tirasse um dois coletes meus, o segundo me matava. Tem cara aqui em cima também, ó. Subir rapidão aqui, daqui dá pra fazer uma jogada. Eu vi o cara, o outro cara atirou em mim. É foda, não é, mano? A hora que você vai matar um, o outro te atira. Isso é foda. Joga pra ganhar aqui. Pra ganhar a posição é aqui em cima do muro. Já me viu, já. O cara me viu, tá mirado em mim, mas não atira. Olha o cara no cara. Era o Léo Messi. O Léo Messi tava dentro da moita. Ah, Léo Messi, bandido. Quantos tem? 5. Eu não tinha visto aquele negócio de areia lá. Você despistou os rastreadores inimigos. Muito bom. Ah, não.
voltar lá pra pegar meu coisa. Colete. Olha o cara lá, ó. Quem viu ele? O cara mirado em mim, ó. Limpe Imperador no final, foi eliminado. Tamo junto, Limpe Imperador, meu brabo. É GG no chat, rapaziada. Bota o GG no chat. Bora, compadre brabo. Rapaz, o alerta salva demais, hein? Você viu quem eu compro alerta? Ei, da concertina do bruxo. Salve, Emerson. Muito boa noite. Ei, da concertina, esse final de semana, hein? Vai rolar o iPhone. Final de semana, minha mulher vai viajar pra Bahia, mano. Minha mulher vai amanhã com meu neném pra Bahia. Vai ser madrinha de uma afilhada dela lá, mano. No interiorzinho da Bahia, numa cidade que só tem mato, mano. Ela prometeu ser madrinha do menininho já tem uns 5 anos. Aí marcaram o batizado, velho. Eu não quis ir. Ficar aqui bem de boa. De boa não vai ter comidinha mais. Até segunda-feira. Só no iFood. Viaja amanhã. Sábado o iFood é seu. Vou redar com certinho. Sábado é seu. Sexta de Robertinho. Mano, graças a Deus tá, mas ficou o dia inteiro no hospital hoje, mano. Era, pelo menos o nome era Limpe Imperador, mas se era ele, eu não sei. Mas não é possível que outro cara vai fazer uma partida com o nome dele, né? Caralho, o rei da Concertina vai pra Gramado. Ô, filho, vai gastar pouco. Ave Maria, já mande logo o iFood antes. Já mande logo. Eita, caralho. Tá porra, mano. Gramado, o cara gasta, hein, mano. Tu é louco, lá é caro, hein, mano. Você tá maluco, velho. Pô, nem caldeira solo, acho que foi 31 só, mano. 31. Meu recorde total é 38. Salve! Aí sim, Emerson, brabo, mano. Você é doido, mas lá é muito caro. Mano, eu fui uma vez pra Campos do Jordão, que é aqui do lado, em São Paulo. É caro pra caralho as coisas. Os caras falaram que Gramado é mais. Eu falei, vixe Maria, mas vale a pena, mano. E uma vezinha. Não dá pra ir direto. Malandro, mano. Essa final de partida aí eu joguei bem. Eu fui, rodei na... Eu matei o cara nas costas, usei o silêncio mortal e rodei na safe pra ele não me ouvir. Que isso, Junião? O monstro sai da jaula, Junião. Salve, Richardson, beleza no brabo. Opa, cadê meu amigo Hélio Tanque, hein? Que eu não vi ele nunca mais, hein? O Hélio Tanque. Gramado, o bagulho é louco, hein, mano?
tá snipada do cabo que ele tomou dentro do cara. O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. A noite inteira, ficou o dia todo no hospital hoje, mano. Porque como ele tava vomitando, teve que fazer soro nele, aí teve que dar um antiviral lá e teve que esperar pra ver se ele ia se alimentar de novo, ia vomitar de novo. Quando a médica foi olhar a gargantinha dele, ele já quase vomitou nela. Quando ele abriu a boca lá, ele já... tá ligado? Aí ela deixou ele lá a observação o dia inteiro, mas graças a Deus ficou melhor, mano. Tá em casa já, tá ali brincando. Eu fico preocupadão, mano. Meu filho é da hora, mano. Cê é louco. Heitorzinho. Esse. Ah, não tem uma arma na cabana. Não tem uma arma na cabana, é isso mesmo? Suante. Faltou aquele. Colete. Vamos aqui, ó. Passar um colete e já meter meu vante. Solicitando reconhecimento. O cara tá na moto. Vamos ver, o cara já pegou o caixa ali, mano. Esse bicho arrumou dinheiro pra comprar caixa já, mano. Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Marquei um destino. Mano, eu pensei que ele tinha morrido, deu assistência de eliminação. Eu falei, ah, outro cara matou ele. Você acredita? Você viu na tela ali 25 de assistência de eliminação? Vocês viram ali amarelinho? Aí eu falei, ah, ele morreu, né? Eu corri que era pro outro cara não atirar em mim também, o cara que matou ele. Mas não, deve ter sido outro cara que eu atirei de longe. É, se eu mosquei nessa jogada aqui, hein, mano. O cara morto, velho. Mosquei feio, mano. Você é louco, velho. Parei de atirar no cara e corri achando que ele tinha morrido. Me enganou o jogo. A seringa usa quantas vezes, bucho? Pela. Não, ela não vai carregando aos poucos, não. Usa depende. Se você pegar uma, você tem uma. Se você pegar duas, duas. É no máximo duas. Cara, bom da porra, né, mano? O cara me ouviu, ó. O cara me mirou numa grega, me arregaçou de tiro. Em um segundo, meu boneco derreteu. Tá louco. Pô, eu pensei que eu tinha matado o cara. Parei de atirar no cara, vacilei. Mas de boa, acabamos de ganhar uma. Tamo com crédito, né? Bora para a próxima. Acabamos de ganhar. Vamos para a próxima. Ei, da Concertina, meu mano. O cara é tu, hein? Você ficou de me mandar um vídeo, não mandou. Cadê? Olha ele batendo na porta aí, se liga. Lá vem andando, se liga. Vem. Vem cá, o pessoal quer lhe ver que você tava dodói antes, vem. Vem cá, não arranque minha parede, não. Vem cá. Ô. Olha ele arrancando minha parede. Vem. Fala pro pessoal. Fala, oi pessoal, eu já tô melhor. Fui no hospital, tomei injeção. Fala. Agora eu já tô aprontando. Ixi, quer água? Ixi, ó. A médica falou que você tem que beber muita água. Eita caramba, quase se afogou. Beber muita água que é pra hidratar o neném.
Esse, o quê? Esse. Fala, rei da Constantina, é esse. Abum. O quê? Abum. Quer mais água? Não? Fala aí, rapaziada. Salve, brabo. Manda um alô pra Ceilândia. Salve, Jander. Beleza, meu brabo? Não desligue não, aí o pessoal fala aí, ó. Vai começar o jogo, bora jogar? Peraí, enquanto dá, você vai pro campo de batalha já já. Vai começar, ó. Quer brincar mais de pai? Sim. Vamos brincar? O pai vai jogar agora, você vai lá com a mamãe agora? Você vai? Pai, meu coxinho. Já vai começar já. Fala pra mamãe vir pegar você. Mamãe! Mamãe! Pô, eu vou deixar ele aqui no chão. Reparei ele arrancando a parede lá e fingindo que não tá me vendo aí. Tá vendo, viu? Bota ele na parede pra você. Não derruba. Não! A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Deixa eu derrubar isso aí, não. Bora, valeu, Julião. Cadê Kaique, hein? Kaique, eu agradeci as 25 estrelinhas. Agradeci, né, mano? Obrigadão, viu, Kaique, pelas 25, meu bravo. Eita, nós já viramos o mês, né, mano? Bora, rapaziada. Ó, vou cair nesse carro e pegar aquele dinheiro ali. Eu quero comprar duas caixas rápido. Essa caixa de dinheiro é minha e ninguém toma. Escreva o que eu tô dizendo pra vocês. Essa caixa de dinheiro é minha e ninguém toma. Você vai ver se alguém toma ela aqui. Falei que essa é minha e ninguém toma. Caralho, velho, eu tô de costa, perto de... Ai, meu Deus! Ô, meu amigo Henriquezão, obrigado pelas 30, meu bruxo! Jogaram o inibidor por aqui, eu quero logo lá pegar minha caixa pra eu não morrer. Olha o cara do inibidor aqui, ó, tome. Lá, valeu por essa kill grátis. Esse bicho tá cego, ó, mano. Vim com o carro no meio da rua. Isso aqui não tem como. Como esse cara me matou tão rápido, poxa? Oxi.
Não, isso aqui não existe não, pô. Não tem como não. Isso aqui não tem como não, pô. Você é doido, é? Não, aí não tem como não, pô. Aí o jogo tá de palhaçada, pô. Aí o jogo tá de palhaçada aqui, pô. Como esse cara me deu esses tiros aí? Como esse cara me matou desse jeito aí? Um segundo, não deu nem tempo pras balas saírem da minha arma, eu já tava morto. Oxi! Tá caralho! E é Mike tá se dando um murro em mim, é? Tá mudo, o cara me deu um murro na minha cara. E aí, Paraibinha! Tava lindo! Tava lindo, Paraibinha! Tava uma beleza! Se você vencer essa luta, volta pra linha de frente. Mas se perder, já Rapaz, o cara me deu dois tiros na minha cara ali. Vou começar a mirar só na cabeça dos bonecos agora também, pra ver se dá certo. Caralho! Derretido, eu fui humilhado, meu amigo. Fui derretido, não, fui humilhado em praça pública. Tá de onda? Derretido é pouco, eu fui humilhado, filho. Tava Alexandre Venâncio, meu bravo, salve José Nilson. Parecia que tava sem placa, foi isso aí mesmo. Parecia que tava sem placa. Na minha câmera eu tava sem placa, né? Por isso que às vezes o solo é cansativo, porque acontece umas paradas assim que você morre de um jeito escroto e aí você fica chateado, mano. E você não, pra voltar, você não tem um amigo pra lhe comprar. Olha o cara onde tá, mano, de onde eu saí. Eu saí de lá, agora o cara tá lá. Cara aqui, mano. Vante inimigo ativo. Agora ferrou. O cara soltou o vante. Agora lascou, viu? Lascou. O cara tá brabo, viu? Uma bomba nébula 5 foi vista. Ai, meu Deus do céu, o cara me rushou de silêncio mortal, eu igual um otário parado, eu tô igual jogando igual um pato, mano. Também o cara tava na vantagem, né, mano, de caixa com arma boa, eu com essa arma do chão, todo lascado, fudido, mal pago. Essa partida aqui serviu pra dizer que eu joguei horrível. Como é boa noite, Alista, ontem tava jogando no time do... Ontem tava jogando no time do Maionese, aí você veio chamar time de pilantra. Entrei pra falar alguma coisa com você. Ô, Rafael, é time de pilantra, sim. É time de telador safado, sim. É time de cara que não na live bota assim, caçador de stream, sim. E é tudo pilantra. E quem quer tá com porco, falero come. Então se você tá com eles, é pilantra também. E eu não quero nem saber. Oxi. O cara que fica telando os outros toda hora é um cara legal. Pra mim é pilantra e acabou, mano. Não posso ter minha opinião, não. Mas, rapaz, cara, eu tô fazendo minha live aqui jogando o jogo. O cara fica me telando pra ficar me marcando, matando. É o que isso aí? Pilantra, velho. E se você tá jogando com ele telando, pilantra também. Acabou. Oxi. Ah, rapaz, eu vou dizer, velho. Cara, otário do cara, é que não sei o que, que não sei o que. O cara tá telando a live dos outros. E vem com o negócio de telar. Pra mim, você é ruim, igual a ele. Só mata telando e acabou, mano. Pronto. Oxe, toma aí, é. Vai assistir outra live agora? Sai daqui, que eu não lhe chamei aqui. Salve, Cris. Como é que você tá, meu brabo?
Não, eu tô de boa. Vou jogar sozinho, daqui a pouco eu vou jogar com os caras, ô Marlão. Tá certo, nós acabou de ganhar um, é que quando ganha o jogo bota nossa partida difícil mesmo, é normal. Ganhamos um agora com 17 kills, não foi? Ganhamos um agora em cima do Leap Imperador. Aí o jogo bota você em umas duas salas, em umas rolas difíceis, depois ele volta ao normal. Daqui a pouco nós ganha de novo. Pô, saudade que eu tô de jogar com o Leozinho, né, mano? Lembra do Leozinho, mano? Saudade do Leozinho. O Leozinho é gente boa pra caralho. Eu gostava dele. Gostava, né? Eu gosto dele. Mas ele só joga rebuff, velho. Sabe o Fernandão, não? Ah, mano. O cara tá jogando, telando, tá ligado? O cara vem na live e fala ainda. Fulano tá ali telando, fulano tá ali telando, fulano tá ali telando. Aí o cara vem telando a live pra matar. Aí o cara vem, eu tô jogando com o cara, você fala com o esquadra de pilantra, não sou pilantra não, não, não é nada, tá, não é nada. Tem um cara legal que vive telando as pessoas. Pô, dizer, velho. Rapaz, arrumei o carro. Arrumei meu carro, ficou bom. Ficou zero. Era um filtro que tem dentro da bomba de gasolina, mano. Dentro da bomba tinha um filtro, tá ligado? E esse filtro tava meio entupido, aí ficava dando aquelas falhadas no carro, mano. Mas ficou zero. Troquei, ficou original. Nunca mais mexi em nada. Ficou novo de novo. Agora eu não vendo mesmo, nem troco. Caralho, 400 conto. Mandou fazer tudo também, né? Trocar óleo. Falou que fez o quê? 400 conto. Tava quebrado, era o carro, né? Se tivesse o nome de Rafael, já ia chamar de telador. Pilantra também. Ele não gostou, não, que eu chamei de pilantra. Pilantra. Pilantra daquele. O cara tava no mesmo lugar que eu, espia. Olha esse outro. Fudeu. Mas tá longe. Não foi dele o Vant, aqui tá com. Deve estar com uma arma muito boa, né, mano? Não, cara. Vou até ver se eu acho mais placa aqui. E quando o cara some assim, ó. Ele tem algum plano, olha lá, ele tá pegando o carro pra sair fora. Armamento indo pra sua direção. O gás tá chegando. Foda que ele vai pegar a caixa, né? Vai pegar a caixa, vai ficar armado e pelo visto quem vai morrer sou eu. Um
filho. Você morre. Um cara não morre, né, mano? Cara, eu tiro pra caralho no cara. Outro cara aqui, velho. Aqui eu acho que era o cara do carro, velho. Que ficou escondido ali. Aí eu passei por ele. Ele ficou parado, jogou um stun, me pegou na stun, jogou uma bomba pra depois puxar. Boa. Foda, né, velho? Que isso, velho? Tem que comprar 4 pneus 17. 4 pneus 17, velho. Tá caro só a porra. 4 pneus 17 deve ser o quê? Uns 2 mil e poucos reais? Uns 2 mil e pouco, não? 4 mil e 17. Caro pra caralho. Se você vencer essa luta, volta pra linha de frente. Mas se perder, já era. Prove que ainda pode lutar, soldado. Chateado de ter morrido para aquele cara ali, velho. Fiquei chateado, ó. O cara tava camperando, o cara me jogou um stun, velho. Porra. Meu boneco ficou paralisado um tempão, mano. Achar uma plaquinha aqui, não tem nada. Também eu mereço morrer, escolher cair num lugar horroroso desse, cheio de aberta, né, velho? Lugar feio da porra. Salve, Walter, boa noite, meu mano. Nada aqui, mano. Tem gás chegando. Zona segura realocada. O cara tá atirando em mim de longe pra caralho. Eu não tenho um colete. Caralho, todo mundo tá me vendo no jogo, é, velho? Que isso, velho? Porra, eu tô muito mal. Os caras tá muito. Se eu cair num lugar muito ruim, foi, velho. O que tá acontecendo, velho? O cara tava atirando em mim, o tiro veio lá do bagulho. Aí o cara, ele deve ter paraquedado na pedra ali. Não sei, velho. Sem colete foi foda. Eu fiquei covarde. O cara era mó ruim, né, mano? Eu tirei colete azul do cara. Eu tomei covarde hoje, eu acho.
Jogar uma coisa diferente, hein, mano? É, o solo hoje tá cansado, velho. Ganhei uma partida boa. Joguei bem pra caralho a primeira partida. Depois foi só decadência, mano. Tá doido, velho. Que partida feia. Tem ninguém jogando hoje, velho. Já tá fraco o game. Ué, doido. E aí, Vitão? Salve, bravo. Beleza? Jogar num lugar mais bravo, mano. Esses lugares escrotos aí que eu caio, tá dando certo, não. Eu nem sabia que a NZ tinha sido bufada. A NZ foi nerfada, Adriano. Foi bufada quando? A NZ hoje? Nem teve atualização, mano. Ela foi nerfada, não foi, não? Mano, eu fiquei o dia todo hoje na internet, eu não vi eu não vi uma notícia sobre a NZ ser bufada, mano. Os caras tá full lá, mano. Quando eu cheguei em casa, eu já perguntei, já tava full já. 50 estrelas. Boa noite, galera. Boa noite, Andrezão. A NZ foi nerfada, mano. A NZ foi nerfada. Nada de bufada. Aquilo que foi bufada. Não foi a NZ. Bufada foi a Nikita, S44, Aquilo, M13. Aí foi bufada. Aquilo foi bufada também. Aquilo foi melhorada também. Não foi piorada. A Galil foi melhorada. E aí, Rodrigão, melhorou, mano. Graças a Deus. Ah, melhorzinho aqui. Ele tava. Não sei o que era, não. Falou que era um quadro viral lá. Pode ser uma virose, pode ser alguma coisa. Isso aí deu. Ele ficou o dia inteiro no hospital hoje fazendo de observação. Aí comeu lá, aí tomou remédio, um monte de coisa. Ele veio pra casa agora de novo. Melhor cair nos lugares assim, velho. Arsenal. Uns lugares mais difíceis. Esses lugares que eu tô caindo assim no meio do nada, cai muito cara aleatório. Tipo, os caras caem muito espalhados. Aí você vai andar no aberto, você toma tiro de muito lado. Não compensa. Eric Rodrigues enviou
174 estrelas. Ô, Ericzão, obrigado, meu mano. Tamo PRJ. Junto, valeu, velho. Isso, valeu, fortaleceu demais, Ericzão. Obrigado, mano. A Nikita de média e perto tá ótima, mano. Tá forte pra caralho. Mas também de longe você não consegue segurar ela, não. Ela pula pra caralho de longe. Ó, um temperadinho. Só bora, pô. Eu tô enjoado de jogar DNZ, velho. Eu vou ter que botar amplificado pra jogar DNZ, na real. Eu não tô conseguindo jogar DNZ, mas aí, pra mudar de uma arma pra outra, ela é muito lenta lá, demora. Aí você tá no meio de uma fight, você vai trocar de arma, o boneco morreu. Entrou aqui e ficou parada. Eu sei que o cara tá aqui embaixo, que eu ouvi ele, mano. Não sei em que buraco ele tá. Ô, Lopes Robertinho, meu mano! Lopes Roberto enviou 215 estrelas. Que isso, Lopes Robertinho, meu bruxo, já chegou como hoje, meu brabo. Lopes Roberto enviou 200 estrelas. Lopes Roberto enviou 1000 estrelas. Lopes Albertinho, a lenda das estrelas. Chegou pra salvar. Muito obrigado, meu rei. Meu bruxo, brigadão, meu príncipe. Você é fera. Você é um caminhão carregado em tijolo branco. Ah, o cara tá aqui. Como é que o cara chega aqui? Eu não escuto nada do cara. É impressionante isso aí, velho. Meia hora eu tô ali passeando igual um otário. O cara sobe e eu não escuto nada, velho. Nada, nada. Eu sou surdo. Ah, velho, que troll. Valeu, Lopes Albertinho. Tamo junto, meu bravo. Como aquele cara subiu ali? Me responda, mano. Como, velho? Ele deve ter achado um silêncio mortal. Eita, porra. Agora fodeu. Fugi. Agora eu voltei lá. Ah, não vai pegar um tiro no cara, não.
matar esse cara, né? Eita peste, ficar aqui no aberto não dá. Toma um tiro, não fudeu pra mim. Fiquei indignado que eu não ouvi aquele cara que rushou em mim, velho. Outro cara, velho. Aí eu não mereço, não, velho. Aí eu morri pra matar. Vou matar. Toda hora é outro cara que atira em mim, mano. Aí beleza, pô. O cara tira meu colete, fica fácil, né, filho? Puta que pariu. Que jogo chato tá hoje, mano. Toda hora tem outro cara no meio da treta no solo, velho. Mano, a resolução que eu jogo é essa aqui, ó. Aqui, ó. Eu tava bem controlando o jogo ali de cima, né, velho? Tava tentando ouvir um cara pra rushar nele. Aí, de repente, outro cara de longe me dá um monte de tiro. Aí é foda. Aí é foda. Essa arma rosa não presta, não. É um MP7. Eu peguei do chão, mas tá muito fraquinha. Salve, Eder. Boa noite, meu amigo. Como é que você tá? Se você vencer essa luta, volta pra mim. Ops, Robertinho, meu bruxo! Já era. Prove que ainda pode lutar, soldado. Agora eu precisava de umas armas. Será que minhas armas tá lá ainda, hein? Foi lá ver. Outro cara já, velho. Não é possível, velho. Na hora que eu peguei a arma, o cara subiu. Olha o time, é. Eu de costa. Tô falando pra vocês. Hoje eu pisei em racha de corno, não foi não, velho? Ah, caralho, velho. Partida feia do cabrunco, mano. Vou puxar uma dupla com aleatória aqui, com um cara que eu nem conheço, pra gente tirar uma onda. Bora de dupla de aleatória, aquela melhor que vocês adoram. Deixa eu ir no banheiro rapidinho. Aguardando mobilização. Aproveite para se preparar. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Marca um ponto de atenção.
mas não entrou ninguém. Porra, aí foi foda. Não entrou ninguém não, ou entrou alguém sair, hein? O cara vai pegar o L, os bandidão, ó. É dois caras tretando, velho. Olha as ideias. Eu pensei que era uma dupla, mano. Achou um amiguinho pra eu jogar dupla, velho. Com pinica aí, caralho. Aí é foda, hein, mano. Pior é nada, é que eu fico lá na loja. Aí eu fico o dia inteiro lá sem beber água, mano. Porque eu fico fazendo as coisas lá, resolvendo isso pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. E chego em casa, eu me lembro que eu tenho que beber água. Aí eu encho aquela garrafa d'água gigante vermelha, tá ligado? Aí eu fico toda hora bebendo água, Aí eu vou no banheiro toda hora, velho. Eu vou cair lá, pegar o helicóptero daquele cara pra ir pro gás. Vacilei desse jeito, velho. Eu achei que ele ia correr pra porta da direita, da esquerda. Aí não tinha porta, não. Aí ele mirou. Foi, eu não vacilei, não. Ali eu pensei que tinha uma porta ali que ele tinha corrido, tá ligado? Aí eu falei, ah, eu vou. Ai, caralho. Hoje tá pai o game. Hoje eu tô desanimado com o game. Se você vencer essa luta, volta pra linha de frente. Mas se perder, já era. Tá na hora, soldado. Acaba com eles. Que sorte, hein, caroço? Que sorte, hein, caroço? Eu tô morrendo pra tudo que é. Vou descansar um pouquinho. Que hora é essa? 9 horas. Vamos lá. Vamos. Não. Esquece. Vou jogar mais um e vou ganhar. Não vou perder mais, não. Relaxa. Jogar o.
O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Cara, aí o jogo. Tô bad. Cleide, sobe no brabo. Legal que não tem arma, né? Alvo da caçada identificado. Vai lá e se diverte, tá? Fechou. Aí sim, Macletão. Mandei um pixinho pra fortalecer, mano. É isso, só vamos, bravo. Era dois caras aqui, só ficou um agora. Agora eu vou rodar um pouquinho para a esquerda, porque a caçada já tá ligada que eu tô aqui. Dá uma olhadinha nessa pedra aqui, ó. Tá camperando forte dentro da casa ele. Mais uma eliminaçãozinha, duas killzinhas. Quantas nossa, o tanto de caixa. Eu vou, doido. Agora tem que pegar alerta. Com esse tanto de caixa aí, só de alerta pra sair vivo. Pode você pegar a caixa, tem um milhão de bonecos mirado em você. Decipada pra formar umas kills. Terceira. Alerta, boa. 40. Boa, cadê os caras? Caralho, ninguém vai mirar? Vazei. Chega a ser bizonha, não? Ninguém mirar em mim ali. Vou pegar um vonde aqui pra achar esses caras. Os caras todos campeando. Filho. Fala, Rodolfinho. Preciso de reconhecimento aqui. Vande iniciando o voo. Soldado inimigo por perto. Ah, é sério, velho. O último tiro eu não vou pegar no cara. Morreu pro cara que eu tava atirando. As ideias, mano. Pega esse cara e vou lá naquela cabaninha amarela. Tem um cara lá, mano. Aqui. Mudei de ideia. Ponto de encontro definido. Mudei de ideia. Tem uns caras aqui, ó.
tô ouvindo uns tiros aqui pra cima, mas tá meio longe. Salve, Peck! Tá nada, mano. Tô com a mira meio ruim hoje, velho. Peguei umas partidinhas azaradas ali, velho. Então, umas duas, três partidinhas que eu joguei aí, azaradona, velho. Tá, porra, o cara não morreu. Devia contar duas kills, deixar o cara levantar e matar ele de novo, né? Pega o tiro no cara, é isso? Achou que eu ia lá, ele jogou um ataque de dispersão lá no corpo dele, ó. Ou foi outro cara que jogou o ataque, será? Acho que não, acho que foi ele mesmo. Ele deve ter jogado dispersão nele mesmo, que eu pensei que ele pensou que eu ia vir pegar ele aqui com o carro. Mas eu não ia, né? Tem sub, tem nada, mano. O cara tá de Fara e M4, mano. Obrigado pelo Pix, mano. Tamo junto, Macleitão. Aí sim, brabo. Valeu, pai. Valeu pelo cincão, pai. Cadê esse PQD? Cadê esse aonde? Soldado inimigo por perto. O cara desceu aonde, rapaziada? Alguém viu? O cara aqui, velho. Eu só vi a C4 que ele explodiu meu carro. Entrem aí. Safadão, mano. Salve, Sebastião Mota! Como é que você tá, meu bruxo? Saudade de você, Sebastiãozão. Sebastião, cadê o ninja, hein? Saudade daquele cara ninja, hein, mano? Gente boa, hein? Ninja, velho, brabo. Destino aqui. O alvo da caçada foi marcado. Deu nele mesmo, eu já ia lá. Thank you.
Era o filé ghost, ó. E aí, Brunão, salve meu brabo! Lado que eu não imaginava. Eu achei que ele ia vir do outro lado, ele veio do lado certo. Boa, jogou bem. Boas-vindas ao Gulag. Você vai ser livre se sobreviver. Eu vacilei, né, velho? Um minutinho pra jogar a bomba, eu perdi e morri pro cara. Mas tá bom. E aí, Pedro Henrique, salve meu brabo! Boa noite, Evandrão. Tô nada, hoje eu tô mais pra sofredor do solo hoje, mano. Tô perdendo de cada jeito bobo, mano. Tipo, esse cara aí, eu tô sem pensar nas play, tá ligado? Era só parar e esperar o cara mirado que ele ia rushar. Não, eu quero rushar no cara. O cara rushando em mim. Pra que eu vou rushar no cara se o cara tá rushando em mim? É uma pergunta simples e boba, tá ligado? Vença essa briga ou capture o objetivo. Cara de carabina Cooper ainda, mano. Cadê esse cara, mano? Parabéns. Agora volta pra luta. Também. O troféu atrapalhou a jogada, mas eu fui meio inocente, pô. Eu joguei mal mesmo. Eu que tô jogando mal hoje, tô com a cabeça meio pesada, sabe, Sebastião? Tô fraco hoje. Tô agindo muito emocionalmente hoje. Eu fiquei a noite inteira sem dormir ontem por causa do meu filho, tá ligado, mano? O cara tá aqui esperando, ele não vai sair, ó. Aí é foda. Ele vai ficar marcando, quando eu cair ele vai rushar. Aí vai me pegar sem colete, sem nada, vai me matar, é foda. Mas eu vou, foda-se. Esse trofe dele segura um carro e um carro bomba. Eu apertei o botão. Eu apertei o botão pra pegar o negócio. Pra pegar o negócio no chão. Meu carro, o carro explodiu. Vou deixar ele sem arma, que eu vou esconder as armas dele. Vai ficar sem arma. Vai voltar do Gulag sem arma. Ai, timbora. Carnice. Uma arma pra cada lado aqui, ó. Ficar sem arma. Zona segura realocada. Estação ativa. A estação de compra foi ajustada. Agora tem esse cara aqui que me deu um tiro e tem outro ali pra direita. Senta aí no passageiro.
quase me mato porque foi bug do jogo ali, porque eu não apertei duas vezes o botão pra explodir não. Explodiu quem quis ali. Eu apertei o botão pra pegar no chão, negócio no chão, tá ligado? Logo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Tem um cara no teto da casa, ó, mano. Esse cara é um paraquedista, esse cara aí. É que eu acabei de ouvir o... Eu acabei de ouvir o barulho de paraquedas, mano. Agora morreu a caçada. Eu vou matar esse cara dessa casa, mas eu fico jogando com o negócio de... De não morrer, eu me lasco que nada, tem que morrer mesmo. Oxi. Bora matar esse corno camper aqui, ó. Só que esse cara tá aqui dentro ainda. Ele correu, hein, mano. Ah, deve ter corrido, né? Pior que filho de rapariga não faz um barulho, ó, mano. Tem um maluco que atirou, que eu marquei ele lá no ponto amarelo. Ele deve estar subindo por agora, por aqui, ó. Ó. A sorte é que eu olhei pra trás, porque ele não fez nenhum chill. Tava correndo com bota de manteiga. Ai, caralho. O mesmo cara que eu matei, velho. Olha. Ficou me esperando em cima, velho. Que pilantra. Que pilantra, velho. Ah, level 23. Ah, level 23. Você é level 23. Sei. Você é level 23 ou você tá vendo pelas paredes? Eu vou assistir esse cara jogar. O cara morreu só pra atrapalhar meu jogo mesmo, né, velho? Os cara tudo de conta nova pra achar, meu Deus do céu, mano. Os cara tudo de conta nova, tudo com... Dá pra entender, mano, um cara que cria uma conta nova num jogo depois de 2 anos. Pilantra, hein, mano, o cara ficou me esperando agachadinho na montanha. Na hora que eu matei o cara, ele tirou meu colete, velho. Que filho do cabronco, né, mano? Trollou. Abner, meu mano, que isso? Você tá aí, rapaz? Nunca mais eu lhe vi. O que que aconteceu, velho? O que que aconteceu com você, velho? Que você sumiu esses dias aí, hein? Tava ganhando muito dinheiro. O que que você tava fazendo, velho? Fale pra mim, meu mano. Salve, Henrique. E aí, confira as armas e equipamentos. Já tem boas disponibilidades.
Pô, eu te mostro já já, mano. Te mostro já já. Eu acho que não sei se aqui dá pra mostrar. Acho que dá, ó. Cadê? Aqui, ó. E aí, Enzinho, salve, bravo. Beleza, meu mano? Pô, velho. Acho que até dá pra nós jogar, mano. Manda um convite de amizade aí. Tô esperando o Chatares chegar, que ele falou que vai chegar 9h30, mas dá pra nós ficar algum, mano. Tamo aí. Ô, Deus. Queria matar aquele cara lá de novo. Aquele cara com um lockdown na conta. Manda convite pra mim, pô, exclamação ID no chat. Meus convites tá tudo bugado, eu não consigo mandar não mais. Não tá saindo minha voz, tá? Tá sim, mano. Tá bom de loot da porra, mano. Contrato do cara ali, eu vou pegar. Pegar aquele contrato daquele cara lá. Se eu pegar, eu fico com caixa. Tem 40 gostosinha da porra do chão, mano. Calma que eu vou aí, fi. Calma, pode ficar tranquilo. Tem gás chegando. Depois de uma arma dessa que atira feijão. Tá achando que vai sair vivo, é? Você não tá achando que você vai sobreviver não, tá? Um alerta não faz no jogo, né, mano? Você é doido. O alerta é o Big Perk, mano. Não tem outro não, melhor.
reabastecer. Não tem, meu bagulho de convite tá bugado, mano. Nem abre quando eu clico lá pra aceitar. É exclamação ID minúsculo. Você botou maiúsculo, mano. Vai lá e se diverte, tá? O menino é aquele cara que eu atirei. A bomba. Valeu, Robinho, pega! Vai correr e eu vou matar agora. Ataque aéreo no meu alvo. Ataque a caminho. O cara da caixa morreu, eu não percebi se ele morreu, velho. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Eu acho que o cara da caixa morreu, né? Morreu pro outro, eu acho. Morreu não, o cara tá aqui, tá vivo, ó, mano. Eu achei que o cara tinha morrido, mano. Você acredita, velho? Não! Aí é jogo mentiroso do caralho, mano. Na moral, velho, eu quero ver. Isso aqui é argentino, eu sabia, sem colete! Argentino sem colete! Tô falando pra você que quando é argentino o cara não morre, não adianta o quão bom você joga. Aí o cara fala pra mim, ah, se eu tivesse seu ping, eu era feliz. Ai, pra lá, esse jogo é ridículo, mano. Toda vez que o cara é argentino, o cara não morre, mano. Não morre, mano. Mentira do cara. Eu pensei que o cara tava morto, velho. Porra, velho. A luta começou. Pô, hoje só teve um win só, Thiagão. Tá bem ruim hoje, mano. Tô morrendo cada jeito ridículo, velho. Pô, você viu esse cara aí que eu morri agora, mano? Ó, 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 ó. Oxe. O cara nem
colete o cara tinha, mano. Eu dei uns 4 tiros de NZ no cara, ainda umas 4 balas pegou o cara sem colete, o cara não perdeu meio colete. 4 tiros de NZ mata o cara de colete, mano. Mas é assim mesmo, quando é argentino, eu já tô ligado. Já. Quando bota uns argentinos no lobby é foda. Mas bora ganhar, que tem jogo ainda, dá pra ganhar ainda. Já dá pra gente comprar a caixa, acho que eu vi um cara ali, eu vi, mano, um cara ali ou não? Não tenho certeza, mas eu acho que eu vi um cara ali, mano. Tá mirado em mim, olha lá, tá lá mesmo. Eu vi o cara mesmo, achei que eu não tinha. Eu achei que era um déjà vu, era um cara mesmo. Não pegou um tiro no cara no Hit Fire. Um tiro não pegou no cara no Hit Fire. Tô falando, pô. Quando você vai ver o cara é mó ruim. Não, não acertou um tiro no cara, eu atirando no cara. Ó, o cara só matou uma pessoa, eu. Mas ele é argentino. O jogo dá 500 de vida a ele, tá ligado? O jogo dá 500 de vida, mano. Não tem como, velho. Eu usei a seringa e ainda tava atirando sem parar ainda. Com a seringa e fazendo pré-fire, porque eu sabia que ele ia vir. Eu falei, se ele vir no pré-fire, eu vou matar ele, tá ligado? No hipfire. Não pegou um tiro no cara, mano. Você tá de brincadeira. Isso aí não existe não, mano. Você é louco. O jogo tá pesado hoje. Não existe não isso aí, mano. Aí vem um cara com a porra de uma NZ na mão ou com um assalto de longe da hipfire, mas ele mata. Sem mirar. Ridículo, mano. Na moral. Tem dia que o jogo trola, velho. Essa foi foda, mano. O jogo trollou, mano. Mano, eu usei a seringa e eu sabia que ele ia vir. Eu fiquei no pré-fire, pô. Eu não precisava ir pra cima do cara, não, pô. Oxe, você é doido. A seringa, você tem que botar ela e dar um tempinho pra você correr. Não é você bota ela e já ir, tá ligado? Foi o que eu botei e comecei a atirar no pré-fire. O tiro não pegou porque o cara é argentino, pô. O jogo é atrasado. É o lag demais. Aí o hipfire não acertou no cara. Se fosse um jogo normal, qualquer brasileiro ali tinha morrido, pô. Você viu que eu não parei de atirar? É que é foda. É que cada um pensa um jeito. Se eu tivesse entrado, eu tinha morrido do mesmo jeito, que as balas não iam pegar nele. Cara bugada do caralho, mano. Toda vez que joga com a Argentina é assim, mano. Toda vez, mano. Tem que ficar dando um milhão de vida pra matar o cara. Jogo chato tá ficando, mano. Na moral. Jogo chato, chato, chato. Não é sorte não, mano. É que o jogo dá lag compensation pros caras. Os caras ficam na vantagem mesmo. Não é que ele dá sorte, tá ligado? É que ele fica um segundo na nossa frente, mano. Cada lag compensation é foda isso, velho. Qual arma verde? Qual arma rosa com verde? Essa aí é uma Marco 5, Thiago. E aí, Alisson? Bora, mano. Eita, o Warzone, velho, cheio de
Ai, mano, cê é louco. Esses dias aí eu tô chateado, mano. Boca, cala a boca. Chegou não, convite, Ezio. Manda de novo aí. Chegou não. Menu, fica aí, você vai ver. Quando eu morrer aqui, meu menu tá bugado, pô. Aparece aqui, ó. Quando não aparece, eu não consigo aceitar nada, ele volta. É que eu tenho mais de 200 amigos, ele bugou nas atualizações. Eu toda hora excluo, excluo, excluo e não acaba, velho. Umas 40 pessoas que parou de jogar e não. Só bugando a lista, velho. Caralho, que porra de lixo é esse? Só você viu pra me dar animada. Roberto enviou 500 estrelas. Hoje eu tô meio triste, hoje tô depressão. Tô meio triste, Robertinho, hoje. Lopes Roberto enviou 100 estrelas. Pô, obrigado, meu lindo. Outro cara aqui no MS é sempre assim, né, velho? Sempre. Nunca é um só, né? Lopes Roberto enviou 100 estrelas. Lopes Roberto enviou 500 estrelas. Ô, Robertinho, obrigado, meu príncipe. Colega de armamento a caminho.
apertei no terreiro. Depressa! Aí outro cara. Aí não dá, aí não... mas não tem como, né? Agora são dois caras aqui, ó. Não é um só mais, são dois agora. Olha lá. Vai! Bora! Pegar minha caixa, sair daqui desse meio aqui. Tá infectado aqui. Lopes Robertinho, meu bravo, muito obrigado. Só você pra animar mesmo, viu, meu brother? Tamo junto. Meio chateado com esse jogo hoje, que eu tô morrendo de um jeito que eu não morro. Tô puto já. Acabou. Não, morri. Pô, jogou bem. Tô falando que eu tô morrendo de cada jeito ridículo, velho. Pra que que eu armei o paraquedas dali longe, velho? Meu Deus do céu, velho. Oh, obrigado pelas mil, tamo junto, Robertinho. Boa noite, meu brabo. Tem dia que é zica mesmo. Lopes, Roberto, hoje eu tô estrelas, zicado hoje. Valeu, mano. Hoje eu pisei em racha de corno. TMJ sempre. Valeu, Robertinho. Obrigado, meu mano. Tamo junto. Boa noite. Muito obrigado, coração aí, pelas estrelas. Salvou. Salvou a noite. Tô quase em dormir. Aqui para voltar pro campo de batalha. Se perder, sua luta acaba. Prove que ainda pode lutar, soldado. Airã, Airã, por onde você anda, Airã? Umas partidas bizonhas do caralho, velho. Pô, velho, na moral, eu tô meio. Eu acho que vou jogar é. Deixa eu ver se o Leozinho tá jogando, joga Ressurgência hoje. Pô, mano, que estranho hoje meu chuveiro eu comprei a resistência, não tem uns... Mano, tem pouco, não tem um mês que eu comprei a resistência do meu chuveiro, velho. Novinha. Fui tomar banho hoje como que é o nome? O disjuntor desarmou umas três vezes, mano. Escuro do caralho, velho. Escuro e água gelada. E minha mulher ligou escuro e água gelada três vezes, mano. E não tinha nada ligado. De que porra é essa, mano? Deve ter alguma coisa zoando já, mano. Hoje é dia de queimar o chuveiro. Aí você falou, me lembrei. É dia de queimar chuveiro hoje. Dia de queimar o chuveiro. Dia de jogo ruim. Hoje tem sol que não presta. O cabeamento da vida toda nunca fez isso, tá zoando agora, do nada.
Geralmente caiu o disjuntor quando era o chuveiro velho, que esquentava os fios. Quando esquenta os fios, chega o bicho fede, mano. Mas não com esse chuveiro novo, esse chuveiro é novo, né, que eu troquei. Nunca mais aconteceu isso. Os fios ficam cheirando queimado. Também eu não vou de balão mais, não sim mesmo esse balão, eu vou de carro mesmo. O cara já tá chegando aqui já, ó. Já está vindo. Pô, é um monte de cara de gordão verde na partida, velho, fingindo gordão verde, tá ligado? Os cara tudo sabe jogar e jogando com skin de gordão verde, mano. Cadê esse cara que atirou em mim? Ele não tá ali não, tá onde eu tô pensando. Vai, vamos ver se tu é bom mesmo, vá. Ai, filho de Kenga. Eu vou de motorista. Quero dinheiro pra comprar outra caixa logo, velho. O cara não tinha 500 conto, mano. O cara só tinha 100 reais. Eu nem olhei o preço. Já vi logo na loja. Tá cabronco, velho. 100 reais o cara tinha, mano. Que covarde demais, não é, mano? Soldado inimigo por perto. Esse cara que desceu aqui agora. O cara desceu aqui agora, se escondeu, sumiu. Eu doido pra comprar uma caixa, não quero gastar dinheiro pra comprar um Vant. Rápido, um cabrunco, mano. Acho que eu vi um cara correndo aqui agora, ó. Eu vi um cara correndo aqui, mano. Cadê esse cara, mano? Pô, tá na torre ele, ó. Atira em mim da torre. Engaixe chegando. Zona segura realocada. Isso, velho, que mentira toda vez, mano. Eu rasgo o cara, velho. Ele entrou, tava atirando nele, eu morri, é? Como, velho? Como, velho? Me explique como. Como, mano?
Eu nem sei de quanto tá chovendo, não. Pera aí que eu tô organizando uma parada aqui rapidão. Acho que o personagem tá parando de correr. Ele desarmou hoje só. Não dá, não joguei mais pra saber não. Ah, que hora é? 10 horas. Mano, eu tô pensando em comer um negócio, velho. Meio bad. Sabe o que eu vou fazer? Na moral, rapaziada. Eu vou fechar a live e vou abrir de novo daqui 5 minutos. Só pra notificar todo mundo de novo. Porque eu acho que eu tô com uma vibe tão triste hoje, assim, meio bad, que a galera sai da live, né, mano? Dá pra sentir que eu tô meio chateado, né, mano? Eu vou tomar uma água ali, comer um doce e volto já. Pera aí. Vou desligar e ligo de novo. Não, a mal que vai entrar aí, nós vamos fazer um quarteto, vai dar melhor. Só que aí eu abro e fecho a live, que aí notifica todo mundo de novo e eu tiro essa cara de cu. Eu tô com cara de cu hoje, mano. Eu volto já aí, volto já. Pera aí.